Planeta Sirial. Eu vou acabar com você agora mesmo! Fazia tempo que eu não me sentia assim. Não se trata de proteger algo ou salvar alguém. É o sangue da raça guerreira dos Saiyajins fervendo nas minhas veias. Você não pode pensar em nada além da destruição. E assim seu poder não terá limites. Afinal de contas, antes da criação, vem a destruição. Agora eles estão por ali. Toda hora eles mudam de lugar. Hã? O Ki do Vegeta mudou. Esse Ki é divino, mas parece com um Ki de um tipo de deus. O que está acontecendo com esse cara? O que é isso? Foi o Deus da Destruição que me ensinou isso. Disse que é um poder movido exclusivamente pelo instinto. E ele não tem limites. Prepare-se, pois agora não darei sossego a você.